agora chegou a vez do Bengola curtir o lançamento do shake do DJ Valmir Pop. Toma! Explode o bagulho! Dia 16 de fevereiro no Esquenta dos Blocos, Manguaça e Xereca, com a gravação do DVD do Shake Valmir. Mais que ao Visson, em frente ao depósito do Bad Boy. Início às 17 horas. É domingo, 16 de fevereiro. Esquenta dos Blocos, Manguaça e Xereca. Em frente ao depósito do Bad Boy. Vem sentir a pressão desse shake.